atenção numa coisa que eu vou passar para vocês aqui, que é legal. Muitos aí, isso daí é para muitos que às vezes está começando agora no corte de lenha e não tem aquele sentido entre um motor serra prender. Você começa a cortar lenha e ele começa a prender. Aí você fica naquela dúvida. Ah, eu vou cortar por debaixo. Entra com uma serra por debaixo aqui, ó. Às vezes você entra por debaixo com ele aqui, ele começa a fechar o corte, né? Se eu entrar com ele por debaixo, ele tá em pé assim, ele vai, claro que ele vai fechar. Mas olha pra vocês verem como é que é legal. Vem bem aqui pertinho do motor, que eu vou explicar pra vocês como é que vocês vão começar a entender. Só o saibrinho da corrente que fez o cortinho dela, certo? Então o que que acontece? Na hora que começar a cortar aqui, eu tenho que prestar atenção se esse corte ele tá fazendo assim, ó, se ele tá abrindo ou se ele tá fechando. Se ele tiver fechando, eu tenho que parar de cortar desse jeito. Eu tenho que cortar ao contrário. Então olha lá pra vocês verem, ó. A ver navio é na onde que vocês têm que deduzir esse corte aqui, ó. Na onde que vocês começam a cortar, vocês vão indo prestando atenção. Vocês desconfiar que vocês põem a motosserra para cortar, que nem foi para cortar aqui. Eu falei para vocês que ele ia prender, aí eu continuei cortando para vocês ver como é que ele ia prender. Aí eu entrei por baixo, o corte de cima fechou mais ainda e liberou o corte embaixo. Na onde que eu consegui cortar sem prender o motosserra, beleza? Então aqui, ó, ó. Nessa lógica aqui, ó. Ó, que eu faço? Ó, ele tá tudo solto aqui, ó. Então se eu entrar por baixo com ele daqui pra cima, ele vai prender. Ele vai prender de novo. Eu tenho que continuar em cima. Esse aqui, ó. Aqui, ó, tá um pertinho do outro. Então o que que eu faço? Geralmente eu dou um cortinho embaixo primeiro, porque a casca do calipe também prende o motor, com que ele dificulta para sair de casa. Oh.
Aí galera, vocês estão vendo como é que não é difícil, não é fácil. É, tem hora que às vezes vocês pegam para cortar assim a lenha dos seis e vai lá tirar uns grafitinhos, uma coisinha ou outra, e acaba aqui ficando mais difícil. Para quem tem uma noção, que nem a gente tem um pouco de noção, a gente tenta explicar para aqueles amigos que estão começando, que não sabem nem que é um motosserra direito. Aí você chega com alguém, aí o que acontece? Vai pegando jeito devagarzinho, presta atenção que motosserra não é brincadeira, então vocês tomam cuidado. Vocês sabem por que vocês tomam cuidado? Vocês tomam cuidado da seguinte maneira: é uma ferramenta boa, mas é perigosa, então cuidado. Não mete a cara da torta direita não. Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui, ó. Se vocês gostou, deixa aquele like pra nós, se vocês já se inscreve aí no canal. E nós tá cortando, nós tava cortando, igual eu tava cortando com a 180, né? E agora o Juan tá com a 382 lá, ó. Tá chegando a taca ali. Então essa daqui vai ser a última viagem que nós vai tirar de lenha aqui, que Deus abençoar nós. E graças a Deus tá abençoando. Então vai ser só mais essa viagem aqui. Aí já o rapaz já vendeu com um outro lenheiro. Aí acabaram que cedendo 3 cargas pra nós. Então essa daqui nós tá cortando hoje pra nós carregar amanhã. Se Deus quiser e tudo correr bem, eu mostro a carga de amanhã pra vocês verem. E agora nós tá indo nessa. Se você não é inscrito, mais uma vez, se inscreve aí no canal. Se você gostou dessa dica que a gente passou pra você, deixa aquele like também. Então, eu agora tô se pirulitando. Valeu!